Boa tarde a todos. Um prazer, uma grande satisfação estar aqui no Parlamento Goiano, abrindo a sessão da Comissão de Orçamento e Finanças do nosso Estado de Goiás, recebendo aqui a grata visita da nossa amiga Cristiane Schmidt, que veio aqui hoje diante do Parlamento Goiano, diante desta comissão que tem tantos amigos aí, Álvaro Guimarães, Iso Moreira, Hélio de Souza, Charles Bento, os nossos amigos aqui, Zé Carapu, Júlio Pina. Uma satisfação muito grande, gente. A gente fica distante às vezes, a saudade bate no coração, mas a gente se contenta aqui e a gente sabe com pessoas como o Álvaro, tão querido por todo o parlamento. Mas se cuida, Álvaro. Álvaro, você é muito especial para a gente. E a todos. Estamos aqui com a nossa secretária, que ela nessa audiência pública, que ela estará fazendo a apresentação da análise dos relatórios fiscais do Estado de Goiás no quarto quadrimestre, segundo quadrimestre. Estamos aqui recebendo aqui a presença aqui do nosso amigo Henrique Arantes, e vamos estar passando agora a palavra para a nossa amiga secretária, para que ela venha fazer a apresentação, e mais tarde a fala dos deputados que queiram fazer algumas perguntas, alguns questionamentos. E ela veio também aqui com uma equipe da assessoria da Secretaria da Economia, o Ricardo Borges Rezende, superintendente contábil da Secretaria da Economia, o Danilo, e outros que fazem parte da assessoria. Secretária, mais uma vez, um prazer, uma grande satisfação tê-la, porque a senhora, nesses anos, a senhora, existe duas formas de ter o respeito, existe aqueles que impõem o respeito, e a senhora tem conquistado, não somente da minha pessoa, do Parlamento Goiano, mas do povo do Estado de Goiás, o respeito, a credibilidade, e diz o excelente trabalho que tem feito à frente dessa importante pasta. Um prazer, uma grande satisfação ter essa carioca que nasceu no Rio de Janeiro, mas goiana de coração. Um abraço. Bom, primeiramente, muito obrigada por essas palavras que me tocam realmente o coração, porque quando cheguei aqui, de fato, a minha primeira audiência, ela foi desafiadora, né? E acho que, ao longo desse tempo, a gente foi criando uma relação que foi uma relação de muito respeito. Eu respeito cada um dos deputados que está aqui, independentemente do partido que esse deputado é, porque todos estão aqui com um propósito, que é o mesmo que o meu, da gente atender o povo goiano, da gente atender os 7,2 milhões de goianos. Essa é a minha missão aqui durante esses 4 anos, espero eu, se o governador Caiado assim desejar, né, e me aguentar, na verdade. Mas eu espero que nossa relação ela só melhore, e não só com o legislativo, também com o judiciário, né, com todos os poderes, né, com os tribunais de conta, com a defensoria. Porque, afinal de contas, todos nós do Estado temos que trabalhar de mãos dadas para melhorar a vida desse cidadão que tanto precisa desse Estado. Então, conte comigo, pastor, conte comigo do coração. E a cada um dos deputados falo a mesma coisa. Bom, feita essa introdução, a ideia no dia de hoje é eu fazer uma breve explanação, meu tempo é limitado para isso, dos relatórios, né, do RGF, que é o relatório de gestão fiscal, e do RERL, que é o relatório resumido da execução orçamentária. Sou eu que mudo aqui, né? Então, a gente está falando, só para ficar claro, de um período que vai até agosto, então é de janeiro a agosto, ele não tem a completude do tempo que estamos nesse momento, né? Nós estamos já no mês de dezembro, mas os números que estão aqui são números que retratam uma situação do passado
E vou fazer um resumo, ou seja, eu entreguei uma apresentação para o deputado pastor Jefferson, também para o presidente Lissauer, também para o deputado Bruno Peixoto, não sei se ele... para o Carlos Cabral também, tá? Mandei para todos essa apresentação. E para que eu seja um pouco mais breve, não demore tanto tempo fazendo a apresentação, que às vezes nem dá tempo, eu tenho que correr, e fica muito pouco tempo para a gente debater, discutir e conversar. Vou até tirar aqui, porque acho que vai ficar melhor, né? Acho que eu estou sozinha aqui, acho que dá para falar. Tem um distanciamento. Tem um distanciamento aqui, então a gente está dentro de um protocolo mínimo aqui de saúde, perfeito. Então, qual é a ideia? A ideia é que eu vou colocar as mensagens mais relevantes que eu gostaria de passar dos nossos relatórios, e como eu passei a apresentação para os senhores, se alguém, porventura, tiver uma pergunta específica, aí a gente responde de maneira apropriada. Mas, já de antemão, eu já digo o seguinte, a gente vem aqui basicamente para apresentar se a gente cumpriu com as metas ou não, e nós cumprimos, tá? Com a meta do primário, com a meta da dívida. Então, com relação ao tópico específico que eu vim aqui falar dos números de forma geral, eu estou cumprindo. Então, e mais, que é uma pergunta recorrente que tem, que é: vocês vão cumprir as vinculações de saúde e educação? Sim, vamos. Né? Até o final de dezembro, nós cumpriremos, no nível do pagamento, as vinculações de saúde e educação. Nesse momento, e até o momento do Reréu, como é o quarto bimestre, obviamente os números não estão contemplando a totalidade das vinculações, mas esse é um compromisso meu, da Fátima e do Ismael, e principalmente do governador Ronaldo Caiado, que é o nosso chefe, quem dá as orientações para que nós cumpramos da forma com que ele acha que é o melhor para o estado de Goiás, para os goianos, que é cumprir com as vinculações de saúde e educação no seu nível do pagamento. Então, meu primeiro slide, antes de entrar no nosso tema, eu queria novamente enfatizar quais são os valores da economia, porque tudo o que nós fazemos na economia, todas as ações, todos os projetos, tudo o que fazemos tem a ver com esses cinco valores que estão aí: a desburocratização dessa nossa máquina pública, a institucionalização de processos e procedimentos, tornando-os impessoais. A transparência ativa, né? Nós aqui temos um aplicativo chamado E-ON, Economia Online, que eu gostaria muito que os senhores dessem o download nesse aplicativo para quem pudessem acompanhar as receitas diárias do Estado. Se os senhores quiserem abastecer os seus carros com a gasolina mais barata, ali tem uma pesquisa de preço com Abasteça Mais, é um aplicativo, inclusive, que ele era feito, se não me engano, pelo Ministério Público, eu acho, né? E aí, como teve uma questão qualquer que até vocês queriam que voltasse, isso já está. E é um aplicativo que funciona muito bem, porque funciona com as notas fiscais eletrônicas. Então, ele é imediatamente a informação. Então, isso tudo pensando em quê? Que é outro nosso valor: prestar um serviço de excelência ao nosso cidadão. Secretária, o nosso amigo deputado Álvaro Guimarães pediu uma questão de ordem. Posso falar, ô presidente? Amigo, você manda na gente aqui. Interromper por enquanto, era para cumprimentar ela e fazer uma pergunta para ela. Ela realmente deu conta do recado aqui no estado de Goiás, é muito competente, além de ser muito competente, é muito sensível aos problemas de Goiás, principalmente no que tange a nossa economia. O ano passado, esse ano fomos muito felizes, porque ela cumpriu direitinho, cumpriu na íntegra o pagamento das nossas emendas. Se o ano que vem ela terá a mesma disposição e teremos aí condição de receber na época que nós recebemos esse ano.
Pergunta? Posso? Claro que sim, deputado. Muito obrigada pela pergunta e obrigada pela essa oportunidade para poder já explicar de antemão que as emendas parlamentares impositivas do ano de 2020, elas estão caminhando da maneira com que nós havíamos combinado. O valor da educação, por exemplo, de saldo empenhado até o momento tem 47 milhões, saldo liquidado quase 46 milhões e saldo pago quase 45 milhões. Então, está tudo muito encarreirado, a gente está muito atento para cumprir todas as emendas. Saúde, nós temos aqui valor empenhado 107 milhões, valor liquidado 98 milhões e valor pago 74 milhões. E a UEG, temos aqui ainda o valor empenhado apenas de 1.150.000, mas ainda eles não liquidaram. E quando a pasta não liquida, não tem como fazer o pagamento. Então, estamos aguardando a liquidação para ter o pagamento. Tudo já está com planejamento financeiro, já colocado dentro do orçamento corretamente, já planejado para que a gente possa cumprir todas as emendas parlamentares impositivas. E do ano de 2021, aqui volto a afirmar que elas vão estar sendo colocadas novamente, vamos ter ali um valor que hoje, deixa eu pegar aqui até, hoje na PILOA que foi apresentada, ela é da ordem de 5,5 milhões para cada deputado, sendo que 3,8 é para saúde e educação, 6,5, assim, ao redor, né? Por ali. O número é para qualquer outra rubrica. Agora, quero já logo aproveitar essa oportunidade para dar uma boa notícia a todos os senhores. É muito provável, né, que a gente tenha mais um pouquinho de emendas para cada um dos senhores. Por quê? Porque quando nós estimamos a nossa PILOA, né, de 2021, notem que nós estávamos ali em julho, agosto, né, porque nós teríamos que entregar em setembro, que é o último dia, né, o prazo limite, e estávamos num momento de pandemia, de muita incerteza com relação às receitas. E aí acabou que nós subestimamos um pouquinho essas receitas, recalculamos essas receitas agora e temos aqui um valor um pouquinho adicional para cada um dos senhores. Então, por isso, inclusive, por conta de problemas de sistemas que temos na secretaria, não sei se conseguiremos fazer o upload de todas as informações e criar um novo substituto a tempo. E se isso não for possível, já tenho combinado com o presidente Lissauer de que apresentaremos aí assim que ela sair, para que possamos fazer uma apreciação dela numa sessão extraordinária em janeiro. Tá? Que aí a gente já aprova com emendas um pouco maiores, algo ao redor de 110 a 130 mil para cada um, já pensando em cada deputado. Provavelmente vai ser esse o range de que a gente vai estar falando. Tá? Então, é isso. Então, essa é a informação positiva e boa para todos os deputados que aqui estão presentes, independentemente de, enfim, se são da base, se são na base, qual partido que a gente está falando. Mas, enfim, após comentar sobre os nossos 5 valores, então espero ter respondido a pergunta, doutor Álvaro, e também meu último valor é ter, e vale mencionar, uma gestão ética, técnica e eficaz, e é isso que temos feito na Secretaria da Economia, diuturnamente, trabalhamos lá 24 horas, 7 dias na semana, sempre pensando em melhorar tudo o que fazemos, institucionalizando tudo o que estamos fazendo para tirar poder da pessoa que está sentada na minha cadeira. Eu não quero poder, eu quero poder ajudar, eu quero ter esse poder que eu tenho hoje para fazer a coisa certa e para cuidar de você, Goiana, para cuidar dele, que é deputado nesse momento, né? Mas ele também é um goiano e é pagador de imposto. Então, a gente tem que trabalhar para a sociedade, é assim que a gente faz na Secretaria da Economia. Algumas mensagens que eu quero ressaltar, então, eu vou pincelar algumas informações dos nossos dois relatórios, tá? Tanto do RGF quanto do RREL, que é o relatório completo, os senhores têm aí com vocês, e aqui eu vou estar fazendo
um resumo. O primeiro ponto que eu acho que vale salientar é a questão da despesa total com pessoal, que muito embora a gente tenha conseguido, de fato, com muito esforço, sair do limite máximo, a gente ainda está no limite prudencial. O que isso quer dizer? Quer dizer que eu ainda estou sujeita às limitações e às imposições do artigo 22 da LRF. Isso é extremamente relevante ressaltar, porque nós ainda temos nossas limitações com relação à parte de pessoal. Nossa folha de pessoal é de setembro a agosto, ali é setembro, agosto, está certo? Eu acho que é janeiro a agosto, não é não? É setembro, tá, então são 12 últimos meses. Então, o nosso gasto nos 12 últimos meses com o pessoal, ele teve uma elevação, sim, de 16%, e aí é no cômputo de ativos e inativos, tá? E nós tivemos também um aumento na RCL que foi menor do que o aumento de despesa de pessoal. Portanto, o nosso percentual de despesa total de pessoal sobre a RCL, ela saiu de 45 para 44,6 para 46,5. Demos aí uma subida expressiva, mas estamos dentro do limite de alerta, né? Quer dizer, do limite prudencial. Outro ponto relevante que eu queria colocar aqui é o seguinte: a nossa reforma da Previdência, isso é bom todo deputado entender, inclusive para poder explicar para as pessoas que venham, porventura, questioná-los. A reforma da Previdência, ela foi sumamente benéfica para o Estado. Se eu pegar o ano todo, e aqui estão os dados só de janeiro a agosto, mas se eu pegar o ano todo, de janeiro a dezembro desse ano, eu iria ter um gasto com Previdência de 5,2 bilhões de reais. E esse gasto com Previdência de 5,2 bilhões de reais, ele diminuiu para 4,94 bilhões de reais. Ele, ano passado, foi de 4,7. Isso quer dizer que, se não fosse pela reforma da Previdência, o meu resultado, o quanto que o Tesouro tem que pagar com a Previdência, teria saltado de 4,7 para 5,2. Um aumento expressivo de mais de 500 milhões num ano que é o ano de pandemia, em que as receitas não aumentaram tanto assim, não é isso? Pois bem, com a reforma da Previdência, nós tivemos uma economia, entre aspas, de 270 milhões. Então, no ano, nós devemos ter um aumento, sim, desse déficit, mas vamos ter um aumento menor daquele que se não tivéssemos feito a reforma da Previdência. Nós vamos ter um aumento de 240 milhões e não de 510 milhões. Tá? Então, isso é muito importante colocar. Agora, olhando o gráfico que está aí, em particular, para explicar para os senhores o seguinte: quando a gente está falando de reforma da Previdência, a gente tem dois grupos, a reforma dos civis e a reforma dos militares. A reforma dos civis foi aonde o governo conseguiu ter essa economia, entre aspas, né? Agora, na reforma dos militares para o Estado de Goiás, a gente teve perda do Tesouro. A gente perdeu tanto com relação às contribuições dos ativos, como a gente perdeu também com relação aos inativos. Então, isso é importante a sociedade ter claro de que a reforma da Previdência poderia ter sido ainda melhor. Ela não foi porque teve a reforma das Forças Armadas, em que que teve um reflexo no Estado de Goiás, em todos os estados, mas em particular no Estado de Goiás, e que o Tesouro teve perda com a reforma da Previdência dos militares, muito embora no bojo completo, civis e militares, a gente teve aí um ganho. Então, o nosso déficit não aumentou, não ficou tão negativo quanto ficaria se não tivesse tido a reforma. Isso aí é o que está mostrando. A linha laranja mostra o custo que a gente estaria tendo sem a reforma da Previdência. E embaixo, na linha vermelha, é o custo que a gente tem fazendo a reforma da Previdência. Então, no ano de 2020, nós temos ali um número de 4,94, que é o quanto a gente deve fechar esse ano. E nós estaríamos com um resultado pior ainda, que era de 5,2, se não tivéssemos feito a reforma. Nosso gasto aqui é o gasto com a reforma da Previdência. Tá?
Outro ponto fundamental para esclarecer para todos aqui e para mostrar como a união foi importante nesse ano, como, na verdade, a gente tem ali, talvez algumas pessoas critiquem o presidente Bolsonaro, ou critiquem o ministro Paulo Guedes, mas eu acho que todos os estados, ou pelo menos o estado de Goiás, deve agradecer muito. Temos que ter muita gratidão por tudo que foi feito pelo estado. Só para vocês terem uma ideia, de janeiro até outubro, nós tivemos transferências federais na ordem de 1,8 bilhão de reais. Se não fosse por essas transferências, nós hoje provavelmente estaríamos com um problema na folha de pagamentos. Então, a gente deve às transferências federais extraordinárias que aconteceram até o mês de outubro, novembro já não tivemos mais transferências, o saldo positivo na nossa RCL. Então, a nossa RCL, fala você daqui a pouco, nossa RCL, ela teria, ela teve ali ó, um aumento de, no gráfico está mostrando lá embaixo, né, receita primária total, ela teve um aumento de 7%, agora em laranjinha está escrito, se não tivesse tido transferência, a gente estaria com um negativo de 1,2%. Então, isso é muito importante a gente ter claro, porque a gente deve ter gratidão e agradecer essas transferências que foram feitas para o Estado. Agora, além disso, nós tivemos também as transferências feitas para os indivíduos, os R$ 600 que foi a bolsa lá que deram adicional. Que no estado de Goiás, mais de 43% das pessoas pegaram essa bolsa extra, bolsa renda cidadã, não sei como é que ficou chamando o nome que se deu a essa bolsa adicional. Auxílio emergencial, obrigada. Auxílio emergencial. Se não fosse por esse auxílio emergencial, o estado de Goiás estaria numa loucura, não só o estado de Goiás, mas eu acho que o Brasil todo, porque a informalidade é muito alta. Agora a gente está vendo a taxa de desemprego aumentar, mas ela está aumentando por quê? Porque antes as pessoas estavam reclusas em suas casas e agora elas começaram a buscar trabalho. E a taxa de desemprego é aquele cidadão que está buscando emprego e no que não está encontrando. Então, a taxa de desemprego, ela ainda está subestimada, porque muita gente ainda não está indo, não está tentando um emprego. Então, repara, gente, a gente está numa situação social beirando ao limite, porque tem muita gente desempregada, tem muita informalidade, e não por menos o governador Ronaldo Caiado decidiu criar uma secretaria, a Secretaria da Retomada, para tentar justamente ver como é que poderia resgatar esses empregos. Estamos agora hoje, infelizmente não pude participar, mas hoje teve lá a Ambev inaugurando a nova sede para fazer a cerveja com a mandioca comprada das famílias que estão ali, goianas. Isso aí vai ser uma maravilha para aquelas famílias, porque elas vão ter renda e emprego. Então, o que a gente precisa no estado de Goiás, de fato, de programas como esses, que são programas efetivos, né? Então, a gente tem que estar também aí, os parabéns ao governador Ronaldo Caiado e a todos os deputados que ajudaram fortemente nesse projeto, para esse projeto acontecer aqui no estado de Goiás. Por fim, eu não sei se é por fim, mas o outro slide que tenho aqui é a questão da suspensão do pagamento das dívidas e o aumento menor na folha que garantiram a realização de investimentos e pagamentos de DEA e restos a pagar. Aqui, eu acho que, primeiramente, a gente tem que ter claro que o estado de Goiás está numa situação que a gente ainda está se ajustando. Infelizmente, a máquina pública ela não se ajusta tão rapidamente como é o setor privado. Então, quando a gente tem restos a pagar da ordem de 3,5 bilhões, quando a gente tem... Como vai, tudo bom? Quando a gente tem uma dívida consolidada alta, mas não é nem só isso, nem ela não é nem tão alta relativa à receita corrente líquida, mas ela, o serviço da dívida, ele é mais ou menos, ele é mais ou menos uns 12% da nossa RCL. Então, ele é elevado para o estado de Goiás. E se não fossem essas suspensões da dívida, eu não estaria podendo arrumar essa casa. Então, de restos a pagar, eu quero esclarecer, por exemplo, que a nossa equipe, o governador Ronaldo Caiado,
com toda a nossa equipe de lá, da secretaria, a gente está ajustando esse resto a pagar. Tem uma parte de resto a pagar, que é bom esclarecer, que ele diz respeito a vinculações que não foram executadas em governos anteriores. Isso colocou um ônus enorme para esse governo, que tem que recompor vinculações de saúde, educação, de ciência e tecnologia, de cultura, que estamos tendo que conversar com o TCE, e o TCE tem sido um órgão que tem sido exemplar também, que tem nos ajudado a fazer a coisa certa, junto com os seus entendimentos. Então, nós estamos seguindo todas as determinações do TCE, nós estamos cumprindo, nós estamos indo atrás, nós estamos entendendo o que é o correto, mas temos um dever de casa enorme a cumprir. Por quê? Porque temos restos a pagar relativos a vinculações, e isso não é fácil da gente arrumar. Tá? Então, parte da casa é isso. Agora, tem um PL que está aqui com os senhores, que é de parcelamento do RAP, que eu faço questão de explicar, porque isso é muito importante para o Estado, e seja que gestor esteja ali, isso aí é para Goiás. Né? Esse PL é simplesmente o seguinte, é a permissão que o Legislativo vai dar ao Executivo de transformar uma dívida de curto prazo para longo prazo. Por quê? Porque como temos um resto a pagar muito elevado, O que queremos é transformar de dívida de curto prazo para dívida de longo prazo, sair de RAP, ir para dívida consolidada para poder alongar, para poder fazer uma negociação com as partes e poder alongar esse período de pagamento. Isso é bom para todo mundo, porque melhora o fluxo de caixa do Estado e o Estado consegue ter mais margem fiscal para poder fazer investimentos, enfim, ajudar ao povo goiano e adiante. Então, isso é muito importante que fique claro, porque esse é um PL que precisa passar esse ano para que a gente possa fazer já essas recomposições a partir desse ano. Aqui, esse slide resume um pouco, é que eu sempre falo mais do que eu deveria, né? Eu fico aqui falando para tentar explicar para os senhores todas as questões das contas, né? Mas esse aqui é o slide principal, porque por que eu estou aqui? No fundo, a minha vinda aqui é para mostrar se eu cumpri ou não cumpri a meta, e a gente cumpriu a meta. Tá? A nossa meta da LDO de 2020 é 0,39 e a gente está acima dessa meta. Então, nós cumprimos a meta. E alguns deputados não estavam aqui quando eu falei, mas nós vamos cumprir as vinculações de saúde e educação, tá? Desse ano. Então, que é uma coisa muito perguntada, é muito questionada. Então, aqui, meus senhores, só para eu acabar, essa aqui é o último slide, aí me coloco para a gente poder tirar dúvidas ou conversar ou qualquer outro assunto. Essas são as emendas impositivas em que nós estamos executando da forma com que está o programado. Tudo que vem para a gente, para pagamento, a gente está pagando. Não estamos atrasando nada e entendo que se tiver algo que não esteja acontecendo, por favor, venham conversar conosco, mas a gente está tendo entendimento de que não está tendo nenhuma reclamação, de que não tem ninguém cobrando a gente de que falta pagar A ou B. Sempre que Ismael, sempre que o reitor da UEG e sempre que a professora Fátima liquidarem, eu vou lá e pago. Tá? Então, isso aqui está sendo devidamente cumprido com as emendas impositivas. Enfim, meus caros deputados, eu vou ficar por aqui. O Ricardo é o nosso contador aqui do Estado de Goiás. Eu tenho aqui, a minha equipe está aqui comigo hoje. A Selene, minha subsecretária do Tesouro. O Caldas, Francisco Caldas é meu subsecretário do Orçamento. O Albirlan, meu subsecretário da Receita. O Sérvulo é o meu adjunto, eu tenho a Kátia, que é a minha assessora de imprensa, eu tenho aqui o Cláudio, que é o meu superintendente da parte de planejamento do Estado, eu tenho Danilo aqui comigo, que é o meu assessor, Paulo, que é o meu assessor, e o Alexandre, que também é da equipe do Tesouro, aqui nos assessorando. Tem alguém atrás do Paulo que eu não estou vendo?
Thales. E Thales aqui, o nosso SGI está aqui também. E Gisele, que estava atrás da Kátia, que é a nossa adjunta também da área ali de pessoal e assuntos internos da secretaria. Toda a minha equipe está aqui para que a gente possa, sempre que possível, atender os deputados. Já peço desculpas de antemão, caso em algum momento, porventura, não tenha atendido, mas estou sempre aqui para poder a gente estar junto, tá? Estamos todos juntos. Muito obrigada. Obrigado. Posso falar, presidente? Questão de ordem concedida ao nosso amigo deputado Henrique Arantes. Por favor. Queria cumprimentar a todos, a todas, né, secretária? Parabenizá-la, a senhora é muito diligente, muito atenciosa, e fazer uma crítica não a você, não à sua equipe que está aqui, mas ao governo, endereçada à base do governo. Aqui nós temos uma das secretárias mais importantes do Estado para fazer uma apresentação desta, e a gente não tem nenhum líder do governo para acompanhar a apresentação da secretária. Os deputados da base não estão presentes. A maioria dos que estão aqui são deputados da oposição que estão presentes para poder acompanhar a apresentação da senhora. Então, acho que a base do governo, a base de apoio do Caiado aqui nesta casa, deixa a desejar bastante. E eu não estou aqui para fazer nenhuma crítica endereçada à senhora, eu estou aqui para poder parabenizar pela diligência e pela proatividade sua e de sua equipe nisso. E encerrar fazendo uma pergunta, que eu vi a dificuldade financeira que você demonstrou aqui, mas há alguma previsão para o ano que vem um recurso separado para ser usado em investimento do Estado? Por exemplo, construção de escolas, construção ou revitalização de rodovias, um programa que o governador tem interesse de lançar, de infraestrutura, há um recurso separado para isso? Ou o ano que vem, como não vai ter o repasse do governo federal para a Covid, possivelmente, né, uma sugestão minha, não sei se como vai ser, eu estou aqui lendo o futuro, mas eu acredito que não vai ter mais esse repasse, então nós talvez entraremos com dificuldade de novo, né? E esse repasse foi bom para o Estado e bom para os municípios. Os municípios sobreviveram perfeitamente bem nesse período por conta dessa mesada extra que o governo federal dá. Então fica essa pergunta para a senhora, o ano que vem, essa previsão de diminuição de repasse, há uma previsão de investimento ou ainda não? Posso responder, deputado? Sim. Sim, a gente tem um repasse, um dinheiro que está... tem alguns dinheiros que são carimbados. Então, tem uma parte do dinheiro do DETRAN que ele é carimbado para a parte de manutenção de rodovias. Então, isso a gente tem um dinheiro, sim, que é esse, tudo que está carimbado para determinadas, como se chama, rubricas, a gente não toca, é intocável, eu digo. Então, tem algum recurso, sim, para investimento, não é muito, mas tem. Temos também a parte de escolas, né, que o senhor comentou, de construção, isso aí está dentro da vinculação da Fátima. Então, a Fátima está fazendo um planejamento e ela, esse ano, inclusive, a gente vai começar a executar, vai tentar começar a dar maior celeridade a partir de janeiro, para que ela consiga fazer com mais fluidez os investimentos dela. Eu acho que ela já está arrumando diversas escolas, mas ela quer continuar arrumando. Temos a regionalização da saúde, ou seja, alguns hospitais, as policlínicas que o governador comenta que ele quer colocar. Então, isso tem as vinculações. Então, a gente está usando as vinculações no máximo que pode para trazer esse benefício de longo prazo para Goiás, para deixar claramente com total responsabilidade. Não é criar um hospital para depois não conseguir mantê-lo. A gente tem que criar um hospital dentro de uma previsão de um planejamento financeiro para que os próximos gestores possam fazer a manutenção daquele hospital. Então, está tudo sendo feito de uma maneira muito pé no chão, eu diria. Tá? Então, eu espero que a gente consiga, assim, fazer alguns investimentos. Volto a dizer, quem tem margem fiscal apertada acaba não conseguindo fazer esses investimentos, mas a gente, eu acho que ano que vem vai conseguir ter alguma margem, um planejamento melhor, principalmente para fazer investimentos. Questão de ordem para o deputado Paulo Trabalho. Depois o deputado e líder Bruno Peixoto. E se alguém deseja também, fale aqui no chat ou se posicione. Obrigado. Boa tarde, senhora secretária. Cumprimentá-la também, parabenizar pela excelente explanação. Eu queria colocar o seguinte. No ano passado, nós votamos aqui um projeto que tirava 2% da UEG
incluía dentro dos 25% da vinculação da educação. Com aqueles 2%, a UEG recebia aproximadamente 320 milhões até 400 bilhões, dependia aí do orçamento, né? Então, ela tinha essa garantia desse recurso. Hoje, nós tendo aqui, com a aprovação desta casa, por um projeto enviado pelo governador Ronaldo Caiado, nós tiramos os 2% da UEG. Eu gostaria de saber quanto é que a UEG está recebendo atualmente de investimento, em milhões de reais. E também salientar aqui que a UEG ela corre um grave risco, secretária, de ir à sua extinção. Porque com o decreto do governador, eu estou com um número aqui agora, que diz que só poderá ser realizado vestibular as unidades que tiverem 75% do seu quadro efetivo, servidores efetivos, professores. E a maioria das universidades, presidente, no interior do estado, elas possuem de 25% a 30% de efetivos. Com isso, elas não conseguem realizar vestibular, ou seja, as turmas vão concluindo o curso, vão formando e novos alunos não ingressam na universidade. Chegando ao final, o curso irá se encerrar e aquela universidade que esteve por muitos anos ali presente num determinado município como Posse, Campos Belos, São Miguel da Araguaia e outros, o curso sendo extinto um por um, a tendência é a universidade fechar as portas. Então, queria que a senhora respondesse, por gentileza, essa pergunta. Muito obrigado. Os números exatos eu estou aqui buscando, o Ricardo está aqui comigo, buscando aqui, mas deixa eu fazer uma breve observação e aí um questionamento também, né? Repara naquela minha tabelinha que eu trouxe aqui, em que eu tenho um saldo empenhado pela UEG por emendas impositivas, no entanto, eu não tenho nada liquidado. Ou seja, o reitor até o momento não liquidou absolutamente nada da emenda que está ali. Não temos, até que eu saiba, assim, eu não sou a reitora e nem está ligada a minha pasta à UEG, mas até o momento que eu saiba, não se tem nenhuma ideia de extinguir e acabar com a UEG. O que se está tentando fazer é usar de maneira mais racional os recursos públicos. O número de campi que tem a UEG, ela é talvez o dobro de campi que tem a USP, que é a melhor universidade do Brasil, né? E também um número também é maior do que o número que tem a Unicamp. Então, eu tenho o entendimento de que os investimentos estão sendo feitos, as coisas estão sendo feitas. Tivemos, de fato, umas imposições do Ministério Público, se eu não me equivoco, de que não podíamos ter temporários, que deveríamos ter efetivos, ou seja, teve uma troca de professores temporários por efetivos, por uma determinação legal, que teve que ser cumprida, né? Mas o meu entendimento é que os investimentos estão sendo feitos e as coisas estão sendo conduzidas. E mais, ainda tem emenda impositiva que poderia estar sendo utilizada e que não está. Então, eu acho que a minha pergunta é o contrário. Por que que não está sendo liquidada as emendas, já que está sendo que precisa que a UEG precisa de dinheiro? Mas os números, ele está buscando aqui, e aí assim que ele... Você já tem? Ah, então está aqui. Fala aqui, Carlos. Pode falar. Não tem os números completos. Silêncio, por favor. Boa tarde, deputado. Não, os números não são precisos, né? Nós não sabemos cada caso, mas vale comentar o seguinte. A UEG hoje, tentando abrir o relatório aqui, ela tem, nos grupos de despesa, ela tem 220 bilhões, dos quais estão misturados, eu não tenho eles abertos aqui, pelo grupo de pessoal em cargos, e os grupos de despesa corrente e investimentos. Além disso, só que ela não empenhou tudo isso, como disse a secretária, né? Faltam 22 milhões ainda para empenhar. Ela tem recurso, mas ela não executou. Deve executar, esperamos que faça logo. E ela tem ainda a discussão adicionalmente do Procampus, que ela conversou com a Secretaria de Educação e tal. Há um recurso que estava na Secretaria de Educação com a secretária Fátima, que está sendo transferido para ela. É uma discussão interna do vínculo da educação que vai ser feita essa execução adicional. Esse é o número que nós temos aqui em mãos, né? Se precisar de detalhes, ainda depois. E quantos milhões? 2020? 220, é isso? 2020, 220, 219 milhões e 162. 220 milhões, eu acho que é o valor que está aí.
Tá? Acho, foi respondido? Tá ótimo. Deputado Bruno Peixoto, questão de ordem concedida. Deputado Henrique Arantes, mais cedo, não sei se chegou ao conhecimento de Vossa Excelência, nós estávamos com a secretária, onde foi apresentado todos os dados para a base. Nós estávamos lá 16 deputados, foi apresentado esses dados, inclusive outros para nós da base. E quero agradecer à secretária, que foi realmente esclarecedor, todos os pontos, está de parabéns. A nossa base participou da reunião mais cedo e ficamos satisfeitos. Mas eu quero aqui fazer uma pergunta, até mesmo chegou a nós nesse momento, em relação à Polícia Penal. Houve a promoção da Polícia Civil, a promoção da Polícia Militar, do Bombeiro Militar, e a Polícia Penal não foi, não houve a promoção, até mesmo porque nós sabemos que as progressões estão impedidas. Mas se há possibilidade de haver promoção para essa Polícia Penal, que das polícias foi a única que não recebeu as promoções. Bruno, eu tenho que dar uma checada com minha equipe. Não sei se é minha equipe, alguém quer falar sobre isso? Sérvulo quer falar sobre isso? É, a gente tem sempre que lembrar que a questão das promoções e progressões, elas estão suspensas por diversas leis, mas dentro do nosso teto, a polícia em particular, a educação e a saúde estão excepcionalizadas, né? Então, é por isso que teve essas promoções da questão da polícia. Agora, a Polícia Penal, eu deixa eu conversar com o meu grupo para ver se tem, que eu desconheço se tem algo que esteja tramitando nesse momento sobre isso, mas dentro da secretaria. É, mas, enfim, sem exceções. Obrigada, Bruno. Mais algum deputado deseja questão de ordem? Então, secretária, nós agradecemos a sua presença. Muito obrigada. É sempre um grande prazer estar aqui nessa casa com todos vocês. E me coloco à disposição de cada um de vocês aí, querendo ir lá na secretaria. Não importa o partido que seja, estamos aí para poder atendê-los e tentar fazer o melhor para o povo goiano. Muito obrigada. Parabenizo também toda a sua equipe, o Sérvulo, o Danilo, os outros superintendentes. Só fazer uma observação, deputado Henrique Arantes, acabo de receber aqui que para 2021 só a Goinfra está com 640 milhões, porque coisas que não, de orçamento, coisas que não foram executadas e que já passaram para o orçamento de 2021. Então, de 2021 temos 640 milhões que esperamos que a Goinfra consiga executar tudo. E minha amiga, a gente fica muito feliz e honrado de tê-los aqui, de ter vindo, ter dado toda essa explanação. É, já que passamos aqui pelo tempo, já são 15 horas e 8 minutos, encerramos a presente sessão, convocando outra da Comissão de Orçamento e Finanças para amanhã, às 14 horas, para a distribuição de matérias. Muito obrigado. E que Deus abençoe a todos.